Esta equipa trabalhou muito, acredito sempre que era possível e no final os frutos apareceram. Gratidão, esforço e dedicação por este campeonato. E... foi um título merecido, que nós lutámos muito por ele. Fizemos história, é uma coisa incrível. Foi 26 jogos, perder 2 jogos, fazer 111 golos e sofrer 17, que não estão ao alcance de toda a gente. Foi-se aprumando, melhorando, até que se conseguiu este resultado, está à vista de toda a gente, que foi o campeonato. Esta equipa tinha muito valor e tem muito valor. Os miúdos quiseram sempre muito e com muito trabalho, muita dedicação, só assim é que foi possível. Vai acontecer hoje, vai ser um lado importante da época. Até agora. Porquê? Porque hoje é o jogo em que nós conseguimos, como nós temos vindo a falar, o grande objetivo que era a subida. Andamos aqui há um ano quase, perdemos um jogo. E foi com esta equipa. Para vencer, vamos esquecer a puta da festa e vamos pensar que hoje pode ser o jogo da nossa vida. Acharam que era a pessoa certa para levar aquela equipa a bom termo. E o presidente teve uma frase engraçada comigo. Chamou-me uma parte e disse: Zé, consegues levar esta equipa a subir divisão? Eu disse ao presidente: não te posso prometer que sim, mas pelo valor destes miúdos, de certeza mesmo que vamos ser candidatos a subir divisão. Acreditávamos na equipa, que acreditávamos no projeto, que eles juntos, sim, poderiam ir longe e alcançar coisas boas. Vejam o que é que anda na nossa cabecinha. Sexta e sábado, hoje é o vosso jogo, vocês correm hoje aqui, ficas com 3 pontos de avanço, já não podem chorar. Vamos encarar o jogo a sério, mal, até como fosse o último jogo das nossas vidas, caralho. É para ganhar, somos aqui para ganhar, somos os melhores, temos só vitória. Somos líderes! Já falámos tudo, é só vontade, coragem e querer, malta. Estamos aqui para ganhar, vamos ganhar o jogo, porque a nossa obrigação e o nosso grande objetivo é ganhar. E estamos aqui para isso mesmo, não vamos facilitar nada, mano. Está lá, vem para dentro, vem buscar, tens que pegar, tens que pegar tudo no jogo. Não conseguimos fazer 2 passos seguidos! Não conseguimos fazer nada, caralho! Mete pena, caralho! Já perdemos uma vez com esta equipa aqui! E se a gente continuar assim, vamos perder a merda do jogo! Não és tu que tens que ir lá! Tu tens é que andar aqui a fazer jogar a equipa! Chegava ao empate com o CAD para subirmos divisão e nós subimos divisão e miúdos a chorar, deitados no chão, assentados no chão. E eu chego ao pé dele e digo: miúdos, mas o que é que se passa? Nós subimos divisão hoje, pá. E mais 1 ou 2 que se levantaram e disseram: é verdade, malta, subimos divisão. E aí eles perceberam que no futebol não se pode ganhar sempre, mas eles sentiram que poderíamos ser campeões porque o valor estava lá. Depois do grande objetivo que era a subida, nós tínhamos muita qualidade para ser campeões. Malta, escutem lá! Nosso objetivo era subir divisão, já está, hoje subimos divisão, porra!
Vamos mesmo dizer, porra! Vamos! Vamos, porra! Vamos! O nosso objetivo principal era subir de divisão, mas com o andamento que a equipa levou, com as melhoras que todos tivemos, passou logo a ser o objetivo principal o campeonato. Faltava 3 jornadas quando fomos a Santarém. E com 4 pontos de avanço, sabíamos que se perdêssemos em Santarém, que a coisa podia se complicar. Esta equipa é foda, mas nós também somos, cara. Nós também somos, tanto somos quando ganhar 2-1 e já podíamos ter marcado também mais 1 linha. Entre ajuda, cara, ajuda-se todos os jogadores e até ao fim, mano. Vamos lá, cara, que vontade com ele. Cabeça dentro de campo. Sabíamos que tínhamos que ganhar o próximo jogo. Esta equipa tem muita união e a união faz a força. Foi um bocado duro quando a notícia chegou, mas estávamos lá todos para o apoiar e ele sabia disso. Tanto que ele, focado como ele é, ele foi logo trabalhar a seguir, não conseguia descansar e foi logo treinar-nos outra vez. Nós tentámos dar o máximo de apoio possível, sabemos o esforço que ele faz para estar nesta equipa a treinar-nos e nos jogos. Foi muito importante a gente motivar o Mister, porque ele andava muito em baixo por causa de ter cortado, pronto, do acidente que teve. Eles viram que estavam a ter ali, tinham alguém que acreditava neles, para além dos pais e da direção, não é? Como isso nós sempre acreditamos. Eu, infelizmente, no meu trabalho tive um acidente grave, cortei 2 dedos. Eu tive 2 dias ao treino no hospital, vim do hospital. No dia a seguir, fui ao treino ao Sardual. Tive que ir junto com eles, todos me abraçaram, vieram todos ter comigo, todos a olhar para mim, chocado, e disseram-me todos: Mister, estamos aqui, isso vai passar e nós vamos ganhar. E foi muito importante também nesta luta, nesta guerra. Eu fui treinador do clube do meu coração, que é o Mação, não posso esconder isso. Foi aqui que eu me formei como treinador e como jogador.
consegui um título muito importante, o primeiro título que esta equipa do Moção teve. Deixei o comando técnico dos séniores, fiquei nos miúdos e fiz 20 anos nas camadas jovens do Moção. Surgiu o desafio Sardual e, como eu nunca tinha deixado as camadas jovens do Moção, custou-me imenso sair daqui para ir para o Sardual. Mas a vida é feita disto, desafios. O desafio surgiu, eu agarrei-o, aproveitei-o e ironia do destino. O Zé chegou ao Sardual e o primeiro ano é campeão distrital. Numa terra tão pequena, num concelho dos mais pequenos que temos aqui, no interior, pagando a fatura da interioridade, ser campeão tem um sabor especial. É isso. Olha, é isso que eu tenho dito aos meus miúdos desde que conseguimos ir à fase de apuramento de campeão. E eu tenho dito para ele, digo-lhe todas as semanas, miúdos, poderá ser ou é a oportunidade única na vossa vida. Não é é muito, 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 muito difícil ser campeão. Ainda por cima, como tu estás a dizer, aqui no meio pequenino nós temos, já subindo divisão algumas vezes também como jogador, ganhei a Taça do Ribatejo como treinador, mas se eu for campeão hoje aqui, este ano aqui, é o ponto mais alto da minha carreira. Por tudo isto que se tinha passado para trás, saí como saí, e o primeiro ano que eu posso arduar, sou campeão numa equipa em que ninguém imaginava. Toda a gente sabia do nosso valor, mas ninguém imaginava que nós conseguíssemos ser campeões. Íamos defrontar uma Académica de Santarém, que quando nós temos 22 jogadores inscritos, a Académica de Santarém tem 40 ou 50, tem equipa A, equipa B, equipa C. Íamos defrontar um CAD igualmente com equipa A e equipa B, em que podem rodar jogadores de uma equipa para as outras. Íamos defrontar um Alcanena recheado de grandes valores, miúdos com muita qualidade. O Minde igualmente, e o Samora Correia também, uma equipa muito forte, com muita qualidade, com jogadores muito bons, onde tem muita escolha. E o Sardual é uma equipa que estava aqui recolhida num cantinho, em que estávamos limitados a 22 jogadores. É claro, tínhamos 22 jogadores, tinha muita qualidade, mas sabíamos que ia ser um campeonato muito difícil para nós. Tive uma equipa técnica em que tive sempre dois, três elementos comigo nos treinos, nos jogos a mesma coisa. O Zé Laia está no Sardual há muitos anos, conhecia bem aqueles miúdos todos. Ele teve uma importância grande, como o Dani também. Conhecia tão bem os miúdos como o Zé, mas o Zé conhecia os miúdos desde pequeninos. E foi importante para mim e para eles o apoio do Zé Laia, porque sem eles também não era fácil nós conseguirmos o que conseguimos. Também não posso deixar de esquecer aqui o trabalho do nosso homem que nos acompanhava sempre, que era o nosso diretor, o meu amigo Saboga, porque foi um homem que do primeiro ao último minuto nunca me deixou faltar nada. Estava presente para abrir o campo, para trazer as bolas. Acompanhou-nos em todos os jogos e era a mascote daqueles miúdos, e eles, quando corria alguma coisa bem ou mal, era sempre o Saboga o primeiro a ser abraçado e a dar aquele abraço forte. Também à Sónia, que também teve um apoio muito forte, ajudou-nos muito também. Sempre esteve presente quando pôde nos treinos e nos jogos. E era uma equipa técnica muito forte. Também ao Paulo Luís, que era o nosso massagista, que também do Sardual, que os miúdos tinham alguma confiança com ele, gostava muito dele. Nunca me deixou faltar nada, quando pôde ir, ia sempre. Tive uma equipa que me ajudou sempre muito e só assim é que foi possível o grande êxito que a equipa teve. Há quem diga que a sorte não conta, mas a sorte conta muito. Mas a sorte procura-se e trabalha-se para ela aparecer, para ela estar do nosso lado. E é isso que nós temos que fazer. Desde a época de 2001
2002, que os Lagartos não tinham, 2002, 2003, salvo erro, foi numa dessas épocas, não tinha nenhum título alcançado. Temos que ter uma vontade e uma coragem do outro mundo, pá. Fomos líderes 9 meses seguidos, 9 meses a liderar o campeonato, na primeira fase e na segunda fase. Portanto, vamos acabar o campeonato como líderes, porque temos valor, temos capacidade e temos qualidade para isso. Estávamos muito nervosos e queríamos jogar uma final, né? Então nós tínhamos que nos apoiar uns aos outros. Fazer o que nós fizemos é incrível e vai ser uma história para contar. Lá atrás não inventei nada, malta. Não dá para jogar bonito, joguei feio. Nós éramos uma equipa que tínhamos sempre, quase sempre, na primeira fase, 70, 80, 90% de posse de bola. E nós, na segunda fase, havia alguns adeptos, alguns pais que me diziam: Zé, mas esta equipa mudou, já não joga como jogava. Não temos tanta posse de bola. E eu dizia: pá, pois não, mas ganhamos. O importante é ganhar, nós estamos aqui para ganhar. Tenho um miúdo que jogou, andou 15 dias de muletas. E no treino de sexta-feira pede-me que se pode correr um bocadinho. E vai correr e disse: mister, se você quiser eu vou jogar. E foi jogar para mim, fez o jogo, acabou o jogo no outro dia, teve que andar de muletas outra vez. Isto é o espírito de sacrifício e de luta que aquela equipa teve toda. Lembre-se que o querer é tão importante ou mais do que a qualidade. Se vocês tiverem uma qualidade enorme, mas se não quiserem, esqueçam, não vão lá nenhum. Temos que trabalhar muito. Chegámos aqui, chegámos a este ponto, agora temos que ser campeões, mano. Por vocês, pela direção, mas principalmente por nós, que estamos aqui todos os dias, malta, no balneário e durante a semana lá, ou sol, ou chuva, ou frio, nós já que andamos lá a bater o Calmeirão. E depois pelos nossos adeptos que vieram em grande número para nos apoiar, malta. Vamos dar uma alegria a eles também. A quantidade de pessoas que lutam por nós e que é como se estivessem a jogar também connosco, é incrível estar dentro de campo e ver a bancada cheia de gente do Cerdoal, que é uma vila pequena, e só de pensar que estão lá só por nós, a ver-nos, para nos ver ganhar, é incrível. Sentiu que nós éramos o patinho feio desta subida, porque éramos a equipa a bater, éramos uma equipa que toda a gente pensava que não ia ter a mínima hipótese, mas eles, com o valor que eles tinham, com o trabalho que nós fazíamos, trabalhávamos muito, queríamos muito, eles sentiam, e eu também sentia, que nós poderíamos fazer uma grande surpresa. Mas parabéns mesmo a todos, mal. Estão aqui os que não vieram, os que jogaram muito, os que jogaram pouco. Toda a gente está de parabéns, mal. Ao ouvirmos essas palavras, nós ganhámos mais garra, mais força para ganhar este jogo, que era para sermos campeões. Tem que fazer aquelas diagonais para dentro, tentar nas costas, quando a gente bate, alguém tem que aparecer logo nas costas dele, não estejas muito aberto. Poderá ser um momento único, ganhamos uma medalha destas, malta, e vamos ganhar, malta, vamos ganhar todos. You say you don't love me no more, why you hate me, why you touch my soul? Blame me for what I never did. I just want your love, yes, I'm ready. I will win your heart back if you let me. Love too good to forget me. You got me going in. I'll be waiting in vain. Yeah, I've been fighting for your heart, you know. They tell me if you ever take a loss, you grow. Nunca ele está a jogar com o caralho, mano. Olha, diz para jogar para fora, acabou, caralho. Homem, isso foi o que eu pensei que eu ia fazer. Foda-se. Tens que ralhar com ele. Senti logo
dificilmente podíamos perder o campeonato. Quando eu defendi o penalti senti tudo, senti que a partir daí nós éramos campeões e foi graças à malta toda. Um gajo quando é bom é bom e manada. Perdemos lances infantis que não podemos perder porque ninguém comunica, malta. Não podem estar em cima do outro. Tem é que acertar a marcação e dividir ali, porque ele toma tem lá dois homens sempre. Ok, estamos em 45 minutos de acontecer. Se acontecer, maravilhoso. Objetivos já atingimos. Primeiro objetivo, segundo objetivo, falta 45 minutos. Portanto, e vamos resolver ao cerebral aquilo que se passou há 20 e tal anos atrás, que é levar uma conquista de campeões distritais. Está bem? Vamos lá, malta, vamos lá, caralho! Está fazendo aquela bola ali é perigoso, caralho. Não posso esquecer aqui um homem que faz 40 golos numa época e é de louvar o que este miúdo fez, o Rodrigo Bento, não está ao alcance de qualquer um. Todos os miúdos foram extremamente importantes, todos ajudaram, estavam todos unidos, todos queriam a mesma coisa, mesmo aqueles que jogaram pouco, os que não eram convocados, faziam questão, a maior parte das vezes faziam questão de ir, os que não eram convocados, de ir a jogos e ver os jogos fora connosco. E todos estes miúdos que jogaram menos, que têm menos minutos, foram tão importantes ou mais como os que jogaram sempre. Porque sem esses, nada era possível. Porque eu só com 11 ou 12 jogadores não conseguia ser campeão, de certeza mesmo. Espero que todos tenham orgulho do que nós conseguimos. Lembra-te de uma coisa, nós fomos 9 meses líderes, fomos sempre os melhores, E hoje mostramos aqui mais uma vez que fomos os melhores e que somos os melhores. Mas porquê, malta? Porque vocês quiseram, porque vocês trabalharam muito, vocês ajudaram muito a mim, ao Zé e ao Paulo e ao Saboga e a todos, Sónia. Malta. A Sónia, olha isso, não vamos esquecer a Sónia, a toda a gente que trabalhou com esta equipa, pá. Muito obrigado, mas mesmo muito obrigado do fundo do coração, malta. Isto é... Opa, eu não tenho palavras para descrever o que é que estou a sentir agora, porque isto é mesmo. É... Não consigo falar mais, malta. Parabéns, malta, parabéns, malta. Tanto por parte da autarquia, de juntas de freguesia, com votos de louvor, a homenagem que a autarquia nos fez no Salão Nobre. No dia da vitória, a autarquia disponibilizar-nos a varanda dos espaços de concelho para podermos lá ir comemorar. Acho que foi muito bom. Acho que os cheirodobalenses estão orgulhosos do trabalho que foi feito. Eu uso barba há não sei quantos anos, há 20 anos, há 30. E os miúdos lançaram-me um desafio. Mister, se fomos campeões, corta a barba. E eu, numa de brincadeira também, mas com compromisso, disse, pronto, eu há 20 anos, ou há 20 ou 30 anos não corto a barba, se fomos campeões vou cortar a barba. Chegámos ao último jogo, o Zé teve que cortar a barba, e eles é que me cortaram. Agradecer ao Sr. Presidente da Câmara de Sardual,
pela grande homenagem que nos fez no, na Câmara Municipal, em que nos ofereceu uma mini taça. Vai ficar guardado também no, na vitrina para um dia mais tarde os meus filhos mostrarem aos meus netos que o avô era um apaixonado pelo futebol e conseguiu alguns títulos. O Nelson, ao presidente, e muito obrigado a todos os sardolenses pelo apoio enorme que nos deram em todos os jogos, acreditaram sempre e foram uma peça extremamente importante também neste êxito que foi o título de campeão distrital. Então, sou presidente da Câmara também, mais uma vez, muito obrigado e continuo a apoiar o Sardual, porque aqueles miúdos, aqueles e todos os que estão lá, têm qualidade e se tiverem o apoio podem conseguir o que nós conseguimos este ano. Alegria, satisfação, realização e um bocadinho de ambição de querer mais.